Meu nome é Júlio, o nome dele é Fernando e estamos com o cosplay de Warriors Orochi 3 Ultimate. Eu sou o Calpi na versão Strike Force e ele é o Lushun na versão Strike Force. Nós nos classificamos e estamos representando o evento Katsu, que é um evento de Uberlândia, Minas Gerais. Força! A gente pede torcida de todo mundo e só isso mesmo. Desejo boa sorte pra gente, que tudo dê certo na final. General Calpi, como seu rival, veio em nome do Reino de Ubu oferecer um tratado de paz. Rival? Se ajoelha perante a mim e ainda assim se coloca em igualdade? Lúcio, você finge inferioridade para que os inimigos o subestimem. Não me entenda errado. Não há medo em minhas palavras. O E irá triunfar e assim trarei prosperidade a esta era. Um líder sábio deixa seu povo escolher o seu próprio caminho. Um verdadeiro líder é o que guia seu povo a uma glória maior. Sua tirania termina aqui! Darei o meu sangue pela dinastia! Não é o seu sangue que seu povo deseja, mas sim lutar ao seu lado. O reino deve compartilhar espólios de guerra e conquistas. Seu heroísmo e ideais nobres não passam de uma utopia. Sacrifícios são inevitáveis para um bem maior. Tenho um coração que pulsa no meu peito. O meu reino. Não haverão sacrifícios. Ninguém morrerá em vão. É melhor ser odiado pelo que é do que ser amado pelo que não é. Congelarei a sua alma. Minha alma ardente jamais será congelada. A batalha dos reinos acabará com o som da morte. Se tornar uma melodia de paz. Somos totalmente diferentes e muito semelhantes. Duas forças opostas que se complementam. Pela unificação da China.